Se você é criativo hoje, mas sabe por que você é criativo, você vai ser criativo sempre. Se você é criativo hoje não sabe por que, que você teve as ideias criativas, ou seja, você não domina o método, você não vai ser criativo sempre. Imagina assim, você é saudável hoje. Se foi lá, fez os seus exames de sangue, os exames de colesterol, os exames padrão de pulmão, enfim, deu tudo maravilhosamente bem. Você sabe por que você está com exames daquela maneira? Ah, não, não sei, eu... Eu bebo, eu fumo, eu como mal, eu não faço exercício, mas eu estou maravilhosamente bem. Dado. Se você dominar o porquê, né, todo o seu processo genético que você está daquele jeito, vai continuar sendo assim para sempre. Agora, se você não dominar, é melhor você ter outros tipos, outras técnicas.